Deixa eu comer por tu, pra encher tua barriga. Tá enchendo? Dá pra tu tirar uma foto comigo? Claro. Era aí, sim. Vai, já me tira. Eu? Perfeita. Peraí. Eu me lhe tira mesmo. Tira de dentro pra tu tirar, viu? Vai. Claro.
Claro. Valeu. Eca! Saiu ao vivo aqui.